casa remota. Cada vez você anda a passar, nunca encontraste ninguém. Mas hoje, depois dessa pregação, no teu caminho, na tua casa, no teu trabalho, vai encontrar alguém. Se já eu sou, essa não é valable. A condição que nós alamos a tua vida. Ele está libertado. Amor, ele vai estar. Eu profetizo para você nessa manhã. Ele te deu essa água para acabar com a sede que você tem. Estômago, dor de estômago, tensão alta, tensão baixa, sida. Se sonhaste mal à noite, acorda antes da adoração começar a rir. Mas este é o sinal. Se a gente colocar a nossa coração, casa remota. Yeah.
Diz a igreja que Deus nos ama. Amém. Eu disse que Deus nos ama. Amém. Mais uma vez Deus nos ama. Amém. Mais uma vez Deus nos ama. Amém. O Senhor seja louvado. Agradeço a todos, saúdo a todos com a paz do Senhor. Amém. Deixam as camas muito cedo para vir ouvir a palavra do Senhor. Agradeço a todos, colaboradores, a Igreja Mão de Louviana. Agradeço também a televisão Casarema. Agradeço a todos que estão seguindo no mundo, na Europa e África, essa pregação. Abençoamos a Casarema com seu patrão, o nosso irmão Blaise Manzambi. Que o Senhor vos abençoe lá na Europa, que você está acompanhando essa pregação. E ontem passamos aqui uma manhã muito forte. Houve muitos milagres que aconteceu. E a mamãe que eu prometi, não vem?
A mãe que não estava a ouvir, ontem o Senhor curou, ontem. Não apareceu. Tinha uma mamãe ontem aqui, que vem aqui, não estava a ouvir. Você pode fazer barulho, pode gritar. Mas depois da adoração de ontem, depois de louvor e oração, ela foi curada. Então, isso é uma coisa para agradecer a Deus. Houve muitos milagres. Quem testemunhou ontem aqui? Houve quase mais de 10 pessoas que foram curadas aqui ontem. Então, o Senhor abençoe. Estamos a pedir desculpa, estão a apertar as pessoas. Vão sentar 6, 6, 6, 6. Aguenta só um bocado, porque daqui a pouco vamos ter uma melhor catedral. Amém, né? Que ainda a pessoa que está entrando, aguenta só. Vão apertar para sentar 6, 6, 6, 6, 6. Então, mas daqui a pouco vamos ter uma catedral maior. Amém, né? Amém. O Senhor seja louvado. Hoje estamos a encerrar o nosso propósito que nós começamos quinta-feira. Para o qual não estamos a comer, só estamos a beber. E hoje é encerramento, daqui a pouco, que às 9h30, 9h45, encerramos. Mas trouxe para você uma mensagem muito forte. Essa mensagem, o Senhor que enviou para a igreja a mão de Leo Viana. E depois que vou entrar num serviço de ungir o povo segundo a recomendação do Senhor. E ali também vou ungir as crianças de 8 até 12, segundo a recomendação do Senhor. O tema de hoje é: não vai chamar mais a tua mulher de Sarai. Não vai chamar mais a tua mulher de Sarai. Se a mamãe chegar, me dá só um toque. Não vai chamar a tua mulher do nome Sarai. Quem tem a sua Bíblia? Vamos abrir Gênesis 17. Quem achou primeiro que eu, vai ler versículo 5. Se a mamãe chegou, me dá só um toque. A mamãe que Deus curou. Versículo 5. Vão ainda ler. Gênesis capítulo 17, 5 a 8. E assim diz a palavra do Senhor. Amém. E assim diz a palavra do Senhor. Amém. Já não te chamarás Abraão. Abraão. Abraão será teu nome. Porque farei de ti o pai de uma multidão de nações. Eu te tornarei extremamente fecundo. De ti farei nações e terás reis como descendentes. Estabeleço minha aliança entre mim e ti e teus descendentes para sempre. Uma aliança eterna, para que eu seja Deus para ti e para teus descendentes. A terra em que vives como estrangeiro, toda a terra de Canaã, eu a darei como propriedade perpétua a ti e a teus descendentes. Eu serei o Deus deles. 15 até 17. Deus disse ainda a Abraão: quanto à tua mulher, Sarai, já não se chamarás Sarai, mas Sara, que significa princesa. Amém. Para a sua Gênesis 21, 1 até 6. Gênesis 21, 1 até 6. O Senhor deu atenção a Sara, como havia prometido, e cumpriu o que lhe dissera. Sara concebeu e deu a Abraão um filho na velhice, no tempo que Deus lhe havia predito. Abraão deu o nome de Isaac
ao filho que lhe nascera Sara. Abraão circuncindou o filho Isaac no 8º dia, como Deus lhe havia ordenado. Abraão tinha 100 anos quando lhe nasceu o filho Isaac. E Sara disse... E Sara disse: Deus me fez sorrir e todos os que souberam vão sorrir comigo. Vão quê? Deus me fez sorrir e todos que souberem vão sorrir comigo. Vão sorrir com? Comigo. Vão sorrir comigo? Comigo. Fala, pessoa que está à esquerda, dita, você vai sorrir comigo ou vai rir comigo? Fala mais, você vai rir comigo. João 4, versículo 28, 29. João 4, 28, 29. A mulher deixou a sua bilha e foi à cidade, dizendo às pessoas: vinde ver um homem que me disse tudo o que eu fiz. Não será ele o Cristo? Saíram da cidade ao encontro de Jesus. Amém. Amém. Na rede valor e valor, seguirei ao Jesus meu Senhor, até que um dia receba no céu a coroa que me dará de andarei de valor e valor, seguirei ao Jesus meu Senhor, até que um dia receba no céu a coroa que me dará. Vou chamar mamã. É a mamã ontem. Ela vem e não estava a ouvir. Mas ontem o Senhor deu a cura à nossa mamã. O Senhor lhe abriu os ouvidos. E está conseguindo ouvir agora. Então nós prometemos, porque ela não pediu, ele quer vender. Então eu prometi, vou dar a primeira parte, para você não pedir mais. Para você começar a pagar táxi com o teu próprio dinheiro, para começar a vir na igreja. Essa é a primeira parte que eu vou te dar para você começar a vender. Domingo vou te dar a segunda parte. O Senhor abençoa em nome de Jesus. Graças sobre ti. Amém. O Senhor abençoa. Começa a vender. Eu sei que a mão do Senhor estará sobre ti. Você vai subir. E próximo domingo daremos a segunda parte para você não começar mais a pedir. O Senhor seja louvado. Não vai chamar mais a tua mulher do nome do Sarai. Aqui Deus está conversando com Abraão, o homem da fé, o pai da fé. Ele vivia na terra dele, com o pai, com a mãe. E Deus queria um povo para começar uma vida com esse povo. E Deus escolheu Abraão, disse: saia na tua terra, saia na tua família, deixa o teu pai, deixa a tua mãe, vai na terra que eu vou te enviar. Abraão obedeceu e levou a sua mulher, que chamava-se Sarai. Caminhando, chegaram na terra de Canaã. Deus abençoou esse homem. Tinha muito dinheiro, ovelha, boi, servo, mas lhe faltava o filho. Quer dizer, quando ele olhava para a riqueza que o Senhor lhe deu, mas quando virava para trás, não tinha nenhum filho. Então ele falava: quem vai ficar herdeiro dessa toda riqueza? Abraão cresceu,
Até a mulher perdeu a fé, disse: olha, temos a riqueza, mas quem vai ficar com essa riqueza? Culpa não é teu, meu marido, mas culpa é minha. Não estou a conseguir te dar felicidade, te dar um filho, porque um filho é a felicidade. Então está aqui a minha serva, vai, a minha serva pode te dar aquilo que eu não estou a conseguir. Que ia te dizer, minha irmã, meu irmão, não pensa que a solução vai vir no outro caminho, mas quero te dizer nessa manhã, a solução é você. Amém. A solução não é a tua serva. A Sara pensava que a solução é a serva, afinal a solução estava dentro da Sara. Vi te dizer, você que está chorando, que a solução está dentro de ti. Você tem a solução da tua família. Você tem a solução da tua geração. Você tem a solução da tua casa. Não pensa que a solução vai vir no outro caminho. A Sara pensou que é Agar que vai dar a solução. Abraão foi ter com Agar, tiveram um filho. Filho cresceu, e a Bíblia diz, Abraão completou 100 anos. 100 anos não é 100 dias, não é 100 meses, nem 100 semanas, mas 100 anos. Imagina o velho de 100 anos. E a mulher já tinha 90 anos. Deus aparece, Abraão diz, anda comigo, fica sempre no meu caminho, eu estarei contigo. Mas uma coisa que eu vou te pedir, não chama mais a tua mulher de Sarai. Sarai significa minha princesa. Quer dizer, Sarai, não lhe chama mais de Sarai, mas chama ele Sara. Sara significa princesa. Sarai significa minha princesa. Quer dizer, por quê? É através da Sara que eu vou te dar filho. Dentro da Sara sairá rei, sairá nações. Dentro de ti, dentro da tua casa há rei. Dentro da tua casa há nações. Dentro da tua casa há governador. Não veja a realidade da tua vida. Uma mulher de 90 anos, Deus está dizendo, dentro dela há nações. Dentro dela há rei. Hoje vou te dizer, na tua barriga, na tua casa, olha nos teus filhos, há um rei no meio dos teus filhos. Há um rei dentro da tua casa. Não veja a realidade da tua casa. Não vê porque teu filho é bêbado. Teu filho é isso. Profetiza, fala, na minha casa há um rei. Há um governador na minha casa. Diz, não pensa que é o primeiro filho, mas dentro da Sara há nações. Minha irmã, pega na tua barriga, fala, na minha barriga há nações. Profetiza com a fé, fala, na minha casa há nações. Há rei na minha casa. Há rei na minha família. Embora a esterilidade, mas eu vou dar luz e meu filho vai ser um rei. Não ofende mais os filhos. Não fala mais. Profetiza. Amém. Há poder na tua boca. Amém. Há poder na tua língua. Amém. Profetiza. Fala, nessa casa há um rei. Diz, Sara vai te dar filhos. Porque eu quero abençoar Sara. Mas uma coisa muda o nome dela. Não lhe chama mais minha princesa, mas lhe chama princesa. Quer dizer, minha, quer dizer uma coisa privada. Sabe por que não estamos a ser abençoados? Sabe por que não estamos aí à frente? Porque se tornamos algo privado. Tornamos nossa mente, a mente privada. Privatizamos a nossa mente. Sem fulano, eu não vou ser abençoado. Sem fulano, eu não vou à frente. Você não é algo privado. Você não pode ser algo privado.
Você não pode ser privatizado do Espírito. Hoje você tem que estar livre. Porque dentro de ti, a bênção vai vir em muitos caminhos. Sabe por que nós estamos a sofrer? Porque nós pensamos que a minha bênção vai vir só nesse caminho. Não. Enquanto você está à espera de Deus no caminho do FTU, ele vai vir no caminho de Viana. Ele diz: vossos pensamentos não são meus pensamentos. E vossos caminhos não são meus caminhos. Não lhe chama mais de minha, mas chama princesa. Princesa quer dizer, todo mundo pode lhe chamar princesa. E quando você lhe chama minha, ninguém vai lhe chamar mais princesa. Hoje você tem que andar na liberdade. Fala, eu não sou mais algo privado. Porque Deus me chamou na liberdade. E começa a ver, você está a ser privatizado de quê? Você é algo privado do Espírito. Quando quer mexer, a doença diz, você me? Quer avançar, a pobreza diz, você me? Mas hoje você diz, eu vou sair. Porque Deus quer mudar o meu nome. Já te compraram. Abraão, quando olhava para Sara, dizia, minha. Quer dizer, você não é de ninguém, minha só. É por isso que você não se mexe. A vida não vai à frente. Doença, diz, você é minha. Pobreza, esterilidade, você é minha. O Espírito está a dizer, você é minha. Mas hoje você vai dizer, o Senhor já mudou meu nome. Sarai significa minha princesa. Há um Espírito que te chama minha. Há um Espírito atrás de ti, você não consegue se mexer. Ele te controla em toda parte que você vai. Você diz, você vai aonde você é minha. Espiritualmente, você é mulher de alguém. Espiritualmente, você é homem de alguém. Espiritualmente, nada vai à frente porque você é algo privado. Algo já está mal. Você luta. Paulo diz, quando eu luto para fazer algo, não consigo. Porque um Espírito domina sobre mim. Mas hoje eu vou andar na liberdade. Eu tenho que estar livre. Se eu casei com um homem, casei com esse homem de dia, de noite, não. Se eu casei com essa mulher, casei com ele de dia, de noite, não. Eu não sou algo privado de ninguém. Deus diz, eu quero começar a trabalhar. Mas quando eu entro na Sara, encontro que dentro da Sara é algo já privado. Minha. Quando o Senhor quer trabalhar em ti, ele encontra você já, tens as ideias. Meu marido tem que ser alto, gigante. Aí vejo que Deus preparou para ti é baixinho. Deus disse, epa, como ele quer o gigante, fica só assim. Não privatiza a tua mente. Deus não é matemática para você dizer um mais um igual a dois. Não. Deus trabalha como ele quer, quando ele quer, no momento que ele quer. E você tem que estar no lugar certo, com a pessoa certa, na hora certa, a fazer coisa certa, com as pessoas certas. Você é algo privado. Tu estás a mandar para a tua bênção. Tu estás a colocar limite nas tuas bênçãos. Deus diz a Abraão, quando você vai lhe chamar Sara, é ali que eu vou lhe dar nações. Dentro da Sara vai sair rei. Vai levar Abraão a joelho e começou a rir. Sabe por que Abraão riu? Ninguém pode rir a Deus. Ninguém pode zombar a Deus. O que é impossível aos homens é possível a Deus. Abraão ajoelhou e riu. Sabe por que eu ri disso? Esse Deus também talvez está mentindo. Eu que já tenho 100 anos, olhou na mulher, 90. Você está a ver aquele que bate nos olhos. O que está dentro, Deus que sabe. Eu acredito, no corpo, Sara tinha 90 anos. Mas dentro, tinha as coisas de uma menina de 25 anos. Deus pode mudar todas as coisas. Abraão riu. Olha o que Abraão está a dizer. Deus, obrigado, mas eu já tenho Ismael. Deixa só Ismael viver, porque o que está a falar é impossível. Deus disse, Ismael, não.
Você já tem uma vida, você já está acostumado a viver nessa vida. Mas Deus hoje diz: eu quero mudar a tua história. Quer mudar a tua história. Deus quer mudar a tua história. A tua história vai mudar. A tua história, Deus quer mudar. Eu vi só da profecia para uma pessoa nessa manhã. Quero ouvir só da profecia. A tua história vai mudar. Diz: muda só o nome. Não lhe chama mais de Sarai, mas lhe chama de Sá. Significa princesa, porque é nela que eu vou dar nações. Essa pessoa que você anda a ver que não é ele. Às vezes, essa mulher ia cartar águas doces. Sabe por que ia cartar águas doces? Porque ele tinha má reputação. Ele era prostituta. Então, para fugir vergonha da pessoa, ela não ia cartar água a hora que os outros estão aí cartar. Senão vão lhe falar: olha, prostituta está vindo. Então, para fugir a vergonha, ela ia cartar água às doces. A hora que ninguém está a cartar água. A hora que não há ninguém para não lhe ofender, porque ele era prostituta. Então a Bíblia diz, mas naquele dia ele já estava acostumado a ir cartar água, cartava, mas naquele dia encontrou alguém sentado no poço d'água. Hoje, cada vez que você anda a passar, nunca encontraste ninguém. Mas hoje, depois dessa pregação, no teu caminho, na tua casa, no teu trabalho, vai encontrar alguém sentado. Vai encontrar alguém sentado. Cada dia é um dia. Ele assustou. Logo essa pessoa abriu a boca e disse: mulher, dá-me água. A mulher olhou para ele e disse: você é judeu, eu sou samaritano. Nós e você não se entendemos. Por que você está me pedindo água? Esse homem lhe respondeu: tu não sabes com quem você está a falar. Se você soubesse, é você que podia lhe pedir água. Eu podia te dar água. E a água que eu vou te dar vai te acabar sede. E nunca vai vir mais captar água aqui. Eu profetizo para você nessa manhã que ele te dê essa água para acabar com a sede que você tem. Você tem sede. Quando ele vai te dar água, essa água vai acabar sede. Diz: você não vai vir captar mais água aqui. A mulher disse: Senhor, o poço é profundo. Você não tem nada para captar água. Depois começou a conversar com a mulher. A mulher disse: Senhor, dá-me essa água. Fala comigo: dá-me essa água. Fala, fala como estás a pedir. Aí Matita não está a falar. Dá, fala: dá-me essa água. Para não voltar mais aqui. Deixa que nessa manhã o Senhor te dá essa água para você não voltar mais de pedir na história. O Senhor te dá essa água em nome de Jesus. Dá-me essa água. O Senhor olhou para ele e disse: vai chamar o teu marido. A mulher pensou a vida dela, que eu sou prostituta, já passei na mão de muitos maridos. Às vezes só o mundo que nos faz lembrar a vida passada, mas Jesus não. Ele começa contigo no dia que ele te viu. Não vai se lembrar do passado. Amém. Só vai ver o presente e do futuro. Amém. Vou profetizar. Se alguém vai te fazer lembrar o passado, mete ele de lado. Amém. Se alguém vai te fazer lembrar o passado, coloca ele lá. Fala a pessoa que está à esquerda, direita: se você vai me fazer lembrar o passado, vou te colocar de lado. Mas vou deixar. Volta em casa. Se teu marido não vê, se a tua mulher não vê, se o teu filho fala: meu filho, se você vai me fazer lembrar o passado, vou te colocar aí lá. Porque eu estou a viver de presente e do futuro. A Bíblia diz: não se lembrai mais das coisas passadas.
porque eu vou fazer coisa nova. Deixa que coisa nova aconteça na tua vida. A Bíblia diz: ela pediu água, dá-me essa água. Eu disse: vai ainda chamar teu marido. Começou a pensar. Passei na mão do João, do André, do Tiago, do Felipe, do David, do Álvaro, do Adão, do Agostino. Passei. Começou a contar, diz: ah, vou lhe responder só que não tem marido. Ai, diz o Senhor: eu não tenho marido. Diz: falaste bem que não tens marido. Começou a lhe falar a vida. A Bíblia diz que a mulher deixou, correu na cidade. Uma mulher que tinha vergonha de encarar a pessoa, mas dessa vez diz: eu não sou mais coisa privada, não sou mais algo privado de vergonha. Vou me libertar. Ele gritou: venha ver alguém que me falou tudo que eu fazia. A liberdade. Tu haver liberdade no teu casamento, na tua família, no teu emprego. Anda na liberdade. Tu haver liberdade. Anda livre. A tua vida não é só hospital, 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 não. A tua vida não é só hospital, hospital. Hoje você tem que andar na liberdade. A mulher deitou a vergonha. A mulher deixou a vergonha. Diz: quem sou eu? A mulher levantou. Diz: venha. Vê a pessoa que me falou tudo o que eu fazia. Essa mulher que andava escondida, essa mulher que tinha vergonha de encarar só, mas naquele dia não tinha mais vergonha. Sabe por que você tem vergonha de encarar só? Porque você não tem roupa para mostrar. A cara já estragou, a saúde já está estragada. Mas hoje, depois dessa pregação, você não vai até aceitar pagar táxi, vai querer andar até a pé para todo mundo te ver. Aquele que era fininha já está ficando gorda. Aquela que tu... Porque sabe por quê? O Senhor vai te fazer voltar a alegria que você perdeu. Essa é uma profecia para você. O Senhor vai te fazer voltar a alegria que você perdeu. A mulher se apresentou e disse: vem. Eu quero essa mulher de vergonha. Eu não tenho mais vergonha. Venha ver. Acha que você estava. Não é aquela prostituta que diz: eu era, mas não sou. Porque alguém transformou a minha vida. Mudou o meu nome de Sarai para Sara. Eu tenho que sair na vergonha. E voltamos na história da Sara. A Bíblia diz: quando Deus falou a Sara, no tempo certo, no momento certo, Deus visitou a Sara. Sabe por que a tua bênção ainda não está chegando? Ainda não é o tempo. Quando o tempo vai chegar, ninguém vai impedir. Quando Deus levanta, ninguém lhe manda sentar. Quando Ele fala, ninguém lhe manda calar. Quando Ele quer te abençoar, ninguém vai negar. Quem pode negar a bênção de Deus? Ele falou no Apocalipse capítulo 3, versículo 7 a 8: eu conheço as tuas obras. Vim te dizer, nessa manhã o Senhor conhece as tuas obras. Tudo que você anda a fazer, o Senhor já viu. Ele já escreveu. Ele disse: como eu conheço as tuas obras, eu tenho a chave de Davi. Quando eu fecho, ninguém abre. Quando eu abro, ninguém fecha. Eu coloquei diante de ti uma porta aberta para a qual ninguém vai fechar. A porta que o Senhor abriu, ninguém vai fechar. Nem tua mãe, nem teu pai, nem a família do teu marido, ninguém vai fechar a porta que o Senhor abriu. Diz: eu conheço as tuas obras. Eu não me importo mais. Se o mundo vai reconhecer, eu não estou nem ali. Mas o mais importante, o Senhor me diz: eu já conheço as tuas obras. Quero dizer, na sala, o Senhor já viu as nossas obras. Ele tem a chave. No momento certo, ele apareceu a Sara. Uma mulher de 90 anos ficou grávida. Coisa impossível. 90 anos. Sara viu uma mudança. Sara viu a mudança. Começou a pedir manga verde, ela que nunca pediu. Começou a comer jinguenga. Começou Sara. Não, Sara está mudando. Vi te dizer.
dizer Sara está a mudar. Sabe quando a mudança vem na vida de uma pessoa, não vem de repente, você vai notar porque ele mudou. Não, a mudança vem devagar, devagar. Quando Deus visita uma pessoa, não lhe dá logo carro, casa, começa a lhe dar paz, alegria. Quando você vai começar a ver paz, alegria na tua vida, glorifica a Deus, a visitação já está na tua porta. A primeira coisa é a paz. É por isso que quando você acorda de manhã, antes de pedir muita coisa, ajoelha e fala: Senhor, dá-me a paz. A paz de segunda-feira, a paz de terça-feira, a paz de quarta-feira, a paz de quinta-feira, a paz de sexta-feira, a paz de sábado, a paz de domingo. De dia 1 até dia 30 eu terei paz. De janeiro até dezembro eu terei paz. Até que eu vou morrer, eu vou ter paz. A paz é a primeira coisa. O Senhor, quando visita uma pessoa, não lhe dá logo tudo, lhe dá a primeira coisa, a paz. É por isso que tu amaldiçoa todo mundo que vai roubar tua paz. Quem vai querer roubar tua paz, seja amaldiçoado em nome de Deus. Pede ainda a paz. Seja tudo que acontece, fala: Senhor, dá-me a paz. Não se preocupamos muita coisa. Pede ainda: Senhor, dá-me a paz. Quando você tem a paz, muita coisa vai seguir. Um homem agitado não resolve nada. Tudo que acontece, seja no meio da noite, fala: Senhor, dá-me a paz. O Senhor não visita logo para ver a transformação de uma pessoa. Não é logo que você vai pensar que está a mudar logo a logo. Porque cada dia o Senhor está renovando a sua glória. Eu estou a ver uma glória renovando na tua vida. Amém. O Senhor dá primeiro a paz. Você vê que essa pessoa agora não é mais um homem agitado. O Senhor lhe dá paz. Não tinha mais alegria. Agora ele está alegria. E cada sítio que ele anda, ele canta. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. No meio da igreja ele passeia. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. Já estava. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. No meio da igreja ele passeia. Já estava. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. Oh, já estava. No meio da igreja ele passeava. Aleluia. Quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. A Sara começou a ser transformada. Houve a transformação, houve a mudança. Às vezes a mudança que começa em nós, nós não demos conta. São os vizinhos que começam a dar conta. Eu estou a te dizer, o que você não está a ver, os vizinhos já viram. O que você não está a ver, os teus amigos já viram. Que naquela casa já entrou a mudar. A mudança. Já entrou a mudança na tua casa. Já entrou a casa. Um dia, um mês, dois meses. Quando completou nono mês, era como no nono mês, mês da vida. Hoje é mês da vida. Quando ele deu luz, ele levou um bebê. Eu acho que é a Sara que cantou esse. A irmã só imitou. Como sofri para chegar até aqui. Oh, aleluia. Pra chegar até aqui, lutas passei pra ser servo de Deus, mas Jesus eu não deixei, porque Ele é minha força. Canta comigo: como sofri pra chegar até aqui. Como chorei pra chegar a mim. Foi ele quem
tirar de mim. Ninguém vai tirar de mim o que Deus me deu. Pegou o filho, pensou todo o sofrimento, 90 não é 90 dias. Sei que a vida não é só dos momentos bons, há tempo difícil. A vida é mesmo assim, mas a gente colocar a nossa fé e ação, vai dar tudo certo. Sei que a vida, sei que a vida não é, sei que a vida não é só do momentos bons, há tempo difícil, há tempo difícil. A vida é mesmo assim, a vida é mesmo assim. Mas a gente colocar a nossa fé e ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, meu filho, vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé e ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, meu filho, vai dar tudo certo. Nossa feiação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar você a nossa feiação, a sua fé, tudo certo. Passa essa palavra. Sei que a vida não é só dos momentos bons, até que se a gente colocar a nossa fé e ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé e ação, vai dar tudo certo. Mais uma vez, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé e ação, vai dar tudo certo. Vai dar. A Sara olhou o filho. A Sara contemplou o filho. Essa palavra da Sara que mexeu comigo. Vai ler bem isso. O Senhor me fez um sujeito do riso. Quem vai ouvir? Vai rir comigo. O Senhor me fez um sujeito. Ainda esse ano, não estou a falar próximo ano. Ainda esse ano você vai ser um sujeito. Quem vai ouvir, vai rir comigo. Significa o quê? Quando o vizinho passava, olhou. Sara, aquele que? Antes Sara, quando lhe perguntava, chorava. Mas dessa vez, quando Sara, aquele que ela mostrava, e tinha um sorriso na boca. Tu vai ver uma mulher triste hoje, o Senhor que vai colocar um sorriso na boca. Sabe por que há sorriso na tua boca? Porque na tua mão você terá motivo para rir. O Senhor vai te dar motivo para você rir.
E o teu riso não vai só limitar em você, vai passar as limitas. Quem vai ouvir vai rir contigo. Volta e fala, vizinho, se na tua casa não há alegria, vem na minha casa. Eu tenho motivo para nós rir junto. O Senhor vai te dar motivo para você rir com o teu vizinho. Fala a pessoa que está à esquerda, à direita. O Deus me deu motivo para você rir comigo. Se você não tem ninguém para rir contigo, entra no teu quarto, olha no espelho, começa a rir. Se sonhaste mal à noite, acorda antes da adoração, começa a rir. Se ton marido te olhar, dizer, tá ficando maluco, minha mulher, olha na cara da ton marido, começa a rir. Porque o Senhor te deu motivo de riso. Já deu tudo certo. Se o médico dizer, minha filha, você tá doente, essa doença vai te matar, olha na cara do médico, começa a rir. Porque o Senhor te deu motivo de riso. Já choraste muito na vida. Acabou o tempo do choro. Amém, amém. Porque o Senhor já me deu motivo de rir. Eu tenho que rir esse ano. O meu riso não vai passar a mim. Eu vou transmitir o meu riso aos meus vizinhos. A Sara diz: quem vai ouvir vai rir comigo. Tô a ver muita gente vão se juntar contigo. Não é mais para óbito, não é mais para chorar, mas essa vez para rir contigo. Porque nas tuas mãos você tem motivo de riso. Na idade de 90 anos, ele diz: o Senhor me deu motivo. O Senhor me deu motivo de rir, você também vai lhe rir. Porque na tua mão você terá motivo para rir. A Sara diz: o Senhor me fez um sujeito do riso. Quem vai ouvir vai rir comigo. Amém. Mas uma condição: muda seu nome. De Sarai passa. Você não é mais coisa privada. A oração de hoje, o Senhor, não sou mais coisa privada. Liberta-me. Quem te amarrou? Você está preso de uma doença. É por isso a bênção não está chegando até você. Mas você, todo mundo vai ver: olha a princesa está passando. Quando fala, olha a princesa passando, você vê, não é mais de alguém que falava minha. Não, ninguém lhe toca minha, não. Todo mundo vai, olha a princesa. É por isso que te dizer, não quero te ver mais a puxar pano no caminho, a comer jinguba no caminho. Não. Anda bem fino, porque você é princesa. Você é princesa. A pessoa que vou lhe vá comer no caminho, olha a poeira nas pernas, a puxar pano, tem multa. Princesa tem que andar com pé. Quando a pessoa está te ver, olha a minha princesa. Não, mas olha a princesa de Deus. Tá passando. Você é princesa de Deus. Você é princesa. Se não tem dinheiro para ir no salão, puxa teu cabelo. Pode meter óleo de palma, puxa bem. Aquela roupa de zunga, você compra 100 kwanza. Ninguém sabe que você compra 100 kwanza. Engoma isso bem. Mete, anda com uma princesa de Deus. Uma coisa que eu vou te dizer: o defeito da tua vida, sabe o que? Você anda chorando frente dos teus inimigos. Não deita mais lágrimas frente dos teus inimigos. Se queres chorar, entra no quarto, adora a Deus. Mas quando você vai sair, mostra só que eu sou princesa. Eu tenho motivo de rir. Você tem que rir. Você tem que rir. Tem que rir. Se não tens dinheiro para ir no salão para te cortar unha, compra, corta a unha barata. Chama a tua filha para te cortar a unha. Anda como princesa. Ninguém sabe. Anda como princesa. Tira a tristeza na casa.
Anda com princesa, meu Deus. Anda com princesa. Naquele dia, a irmã Glória disse: profeta, dentro da chave do teu carro, para tirar o carro, disse: fala bem, não é carro, fala é jipe. Para tirar o jipe à frente do carro. Disse: irmã Glória, estás a me fazer voltar atrás, aquele jipe. Você que está a ver carro pequeno, tu a ver jipe que está lá à frente. Eu sou príncipe de Deus. Amém. Eu sou princesa. Você é príncipe, você é príncipe, eu sou príncipe, você é princesa. Deixa de comer na rua. Muda a tua forma. Ranja bem a tua casa. Fala essa casa da princesa. Porque daqui a pouco, antes do fim do ano, na minha mão eu terei motivo para rir. Amém. Quem vai ouvir vai vir rir comigo. Amém. Vai rir contigo. Você vai transmitir alegria. Queremos orar. Temos só dois sujeitos. Pai, liberta-me. Não que eu seja algo privado. Se eu casei de dia, tem que ser de dia? À noite, não. Se eu oferecer para o bem, não é para ele usar meu dinheiro no mundo da treva, não. A doença me amarrou como princesa dele. Não. Pobreza, esterilidade. Eu insisti, tira na tua mente que para mim ser abençoado tem que ter só um tio à frente. Não. Sabe por que você está sofrendo? Não está a tentar lutar. Porque já colocaste na tua mente, fulano vai me ajudar. Não. Luta. Luta pela vida. Luta. Quando começamos a igreja, começamos com a filha caçula do papai, e que dois com as crianças. Mas hoje, se eu tinha dito, não, vou sentar. Mas eu tentei. Primeiro passo é do homem. Segundo é de Deus. Deus. Amém. Amém. Começamos com duas crianças. De 8, de 6 anos e de 11 anos. Estamos a louvar nós dois, a cantar vigília. Eles a dormir como são crianças, mas tem que estar lá. Profeta, vão vir na vigília. Vocês vão vir dormir ou vão vir na vigília? Fica então lá. Adoro. Hoje, olha o fruto. Amém. E o Senhor está me ralhar várias vezes que David está a limitar. Ontem estava cheio. Aí só que vier ontem não vier hoje. Amém. Se nós juntarmos, não sei. Para dizer... Anda como princesa de Deus. Tira a tristeza na tua na cara. Tira a alegria. Tira. Sara, 90 anos. Você tem quantos anos? Quando ele levou o filho, diz: o Senhor me fez um sujeito do riso. Quem vai ouvir? Vai rir comigo? Quem vai ouvir? Quer dizer, a tua bênção e sua vão ouvir. Mas quando vão ouvir, rir contigo. Prepara só a tua casa, porque você vai receber muita gente que vão vir rir contigo por causa do sujeito que o Senhor te deu. Temos dois sujeitos. Deus, primeiro, liberta-me. Liberta-me. Eu não quero ser uma coisa privada. Primeira coisa. Segundo, Senhor, dá-me o sujeito para me rir. Para que aquele que vai ouvir, vai rir comigo. Agora uma coisa vai acontecer. Como aconteceu ontem. Hoje, seja a doença que você tem, coloca só a tua fiança. Haverá aqui muito testemunho ainda esse mês. Porque eu quero que você tenha que rir. Você vai passar, vou dizer: minha irmã está aqui, o sujeito do mal, o sujeito do riso. Então a igreja vai rir comigo. Eu disse: se você volta em casa, o marido já foi. Não chora, vê só no espelho. Se não tem ninguém para rir contigo, olha só no espelho, começa a rir. Sonhaste mal, não começa ainda. Demônio, sai, não. Levanta ainda, começa a rir. Se a tua mulher dizer, marido está ficando maluco, olha para a cara dele, começa mais a rir. Porque você está sujeito. Eu falo, eu brinco muito, ando rir muito, porque eu já chorei muito. Eu não vejo mais. Eu fiquei 5 anos com um bagageiro. Dormia na rua. O meu hino, se eu cantar assim, vocês vão chorar. Mão do Senhor mudou a minha história. Hoje eu sou missionário da palavra de Deus. Então, por que eu tenho que chorar mais? Eu deixei minha mãe com 11 anos de idade. Lhe deixei. Saí 5 anos. A mesa. Às vezes você trabalha, não tem
trabalho. Então tem que ir nesses restaurantes da rua. Quando a pessoa está em comer, você está dando conversa. Espera que quando eles vão cá, você tem que juntar aquela comida para você comer. Mas hoje a pessoa, às vezes eu vejo comida, olho comida de longe. Você brincaste muito comigo, agora eu que vou te brincar contigo. Realize essa presença. Ele está aqui no meio de nós. Ele está aqui no meio de nós. Não deixa que os anos seguem meus. Livre tudo. Livre a doença. Livre. Levanta a voz. Corremos a lá. Em nome de Jesus Cristo.